força, mente. E eu devo dar valor. Olha, você está tentando falar as cordas, o jeito de apertar as linhas para colocar no... Antes de você apertar as cordas muito apertado, você empurra eles lado para lado para ver como eles estão no espaço. Do violino ou da vara? Não, do violino. Isso não está falando nada do vara para colocação, não. Da vara fala o quê? Fala alguma deixa, coisa. Deixa eu ver. Está falando sobre o portão, how to shape the bridge. Set up a violin, tune it, play. Nossa! Não, olha, eu não falando nada da cera. Está falando apertando do coisa. Não, está falando como aplicar a cera no nesse peça aqui. Ok. Então, pode deixar comigo. É. Como se diz pegar? Pegar, take, pick up, take, pick up, hold, grasp. Tem vários jeitos de falar. Por exemplo, fala uma frase usando pegar. Frase? Faz uma frase. Take my guitar. Take my guitar. Então, take my guitar, please. Please take my guitar. Please take my guitar. Por favor, pega meu violão. Isso. Please take my guitar. Eu pedi pra você tocar umas notas pra tentar afinar aí. Mas eu não tô. Mas olha, eu não toco violão. A primeira vez eu toquei o coisa foi agora, quando. Não, eu te oriento. Nossa, aqui é muito bonito, né? Acredita que eu que reformei ele inteiro? Ele tava todo quebrado. Olha, alguém falou pra mim como construir os violões usando a caixa. Usando a caixa e colocando the neck and the strings and the frets. Todas as coisinhas e construir. O senhor gosta de tentar construir um violão? É, eu já. Eu que... Mas se você já tipo fez uma reforma, dá para você. É que luthieria é bem difícil. Vou pedir para você tocar esta corda. Corda sol. Ou terceira? Isso, yes. Normal, todos os violões têm seis? Oi? Todos têm seis violões. Tem alguns que têm... Oito, dez. Dez. Violão? É. Tá. Não sei nem se seja. One, two, first, second, third, fourth. Press. Thirteen house. Third no. House? Press the third house? Three house. The third? Não, você foi certo. Third. Tipo terceiro, não três. É third mesmo. Third. Isso. Press first house. No todos os cordas ou só uma? No, one. On the first one? Ok, third house, first chord. Two. Na segunda. First house. Two. Eu não sei falar corda. Segunda. Não. Não, you didn't know how. Third house, one, two, three, on the second isso. Chord, second. He's second. Isso. Yes.
Yes. Ok. Uau! Uau! Toca essa de novo. Novamente no third house. Third house. Yes. On the third chord. Third house, third chord. No. No. One, two, three. Third house on second chord. Second chord. One, two, three, two. Five house, one, one, four. One, two, three, four, five. Yes. The fifth house on fifth the first house. Chord. Yes. Wow, essa aqui é. Não sei falar. Mas é. 12. 12? Yes. The 12th house, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. On the what chord? Primero, first. Yes. Return five house. Fifth house, first fifth chord. House, is, first. Yes. One, two, yes, three, yes. Yeah, right. Return and third house? Third house. First chord? No. Third chord. No, second chord. Chord, third house. Yes. Three chord. Third chord on third house? Second, third house, second, first, second chord, third house. Yes. Fifth house, one chord. First chord, fifth house. Fifth house, one, two, three, four, five. The fifth house, first chord. First é primeira? Uh-huh. Okay, first chord. First chord. Eleventh house. Eleven? Eleventh house. Eleventh. One. Whatever. Or first, house. Second, third, fourth, fifth, sixth. Seventh, eighth, ninth, tenth, 11th house. Yes. And first chord? Second? No. Third? One. First? First. 11th first. House, first chord. 11th house, first chord.
Return. Fifth house. First, second, third, fourth, fifth house. Fifth. What chord? Yes, fifth. No, what fifth chord? House. Fifth house. Second chord. Okay, fifth house, first, second chord. No. Third chord. Sorry. One, como que é? First. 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 Primeiro, first. Segundo, terceiro. First, second, third. Fifth house, first chord. Yes. Okay. Second chord, third house. Okay, third house, one, two, three, first, second chord. Yes. Third house, second chord. Okay. Fourth chord. Second house first. Não, a terceira corda sou. Terceira corda? Yes. Legal, tá sendo interessante. Desafinou. First chord. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh. Twelfth. Sorry. Twelfth house, first chord. Yes. Não. Minha mãe, ela tocou.
tocavam piano. Virgínia fez aula de música tocando o teclado. Ela canta muito bem também. Meu irmão tocou trompete. Minha irmã tocava o clarinete. Como fala? Clarinete. Clarinete. Eu acho clarinete ou flauta, não sei. No, quando foi no, na escola, antes de faculdade, os últimos 4 anos antes de faculdade, tocava. Mas minha sobrinha, com 18 anos, Joy, ela toca violão, ela toca flauta, ela toca muito bem. Mas meus filhos têm que aprender, porque todos eles vai ter o dom da música, eu não sei. Mas o Senhor tem um bom dom da música. Ó, eu estou fazendo um vídeo de tudo isso. Ai, meu Deus. Nossa. Eu não contei ainda. Não fiz nenhum gesto. Mas... eu fingi que estou tocando aqui, meu Deus, que vergonha. Pra nove. Nossa. Que hora você chegou aqui? Acho que era 8 horas. 8 horas? Acho que era. 8. Timothy, eu acho que o segredo está na... na técnica de... está apertar. Aqui, aham. Vai sair o som. Só que como eu conheço, então eu vou bem devagarzinho pra ver se eu chego lá. Ó, um instrumento que quando está alguém tocando bem, está chorando com uma emoção, os outros instrumentos não têm. Chora quando está cantando, tocando. Vamos cantar Felizinho da Árvore, né? Aham. Tem um pastor pertinho aqui. Quem toca o violino, o pai dele foi o construtor dos violinos numa época atrás. O senhor já está fazendo alguma coisa com isso aqui. Eu tenho o meu, só que o Nil tirou as cordas. Bom, porque não precisa fazer muita coisa. Né? Uhum. Você tem que ser tão esticado assim pra sair som, meu Deus. O meu medo é arrebentar, isso mesmo. Uhum. Então, tchau, tchau por enquanto.